Vamos voltar ao vivo ao Palácio do Itamaraty para acompanhar o almoço oferecido pela presidenta Dilma Rousseff aos presidentes dos países que fazem parte do Mercosul e também dos países associados. Eu queria iniciar com cumprimentando as senhoras e os senhores chefes de Estado do Mercosul e dos países associados e convidados. Queria cumprimentar a todos os presidentes, a todos os ministros, a todas as delegações. Cumprimentar também o presidente do Paraguai, Horácio Cartes, a presidente Cristina Kirchner, o presidente Davi Granger, o vice-presidente do Equador, Jorge Glass, cumprimentar todos aqueles que compareceram a essa cúpula. Cumprimentar também presentes o senador Requião e o deputado Arlindo Chinaglia. Cumprimentar o deputado Saul Ortega Campos, presidente do Parlasul. Queria também cumprimentar o nosso alto representante no Mercosul, doutor Rosinha. Cumprimentar os senhores jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Nós vamos fazer simultaneamente uma declaração curta à imprensa e também o brinde em comemoração a esta reunião da 48ª Cúpula do Mercosul. Nós tivemos o prazer de receber aqui em Brasília todas essas delegações dos Estados, partes e associados. Nós exercemos, no primeiro semestre de 2015, a presidência pro tempore do Mercosul. E, nesse período, nós reafirmamos o compromisso de todos os países, e o nosso, em particular, de fortalecer o nosso bloco. Da extensa pauta da reunião de hoje, eu quero destacar, inicialmente, algumas decisões. Primeira, nós confirmamos nossa decisão de trocar ofertas com a União Europeia no último trimestre de 2015, na esteira do que havíamos decidido e acordado em junho deste ano em Bruxelas. Estarão abertas, a partir dessa troca, as negociações entre os dois blocos para a materialização de um ambicioso, abrangente e equilibrado acordo comercial. Segunda decisão, extremamente relevante, diz respeito à renovação do Fundo de Convergência Estrutural do Mercosul, o FOSEM. Esse fundo é um instrumento importante e indispensável para a redução das assimetrias do bloco. Por esse fundo, nós tivemos o equivalente a US$ 1 bilhão, sendo atribuído aos diferentes Estados-membros com prioridade para os menores em 44 projetos. A imensa maioria concentrada na área de infraestrutura. A proposta do FOSEM, agora renovado, está na essência da nossa concepção de uma integração regional, sem hegemonismos, capaz de articular harmonicamente economias distintas e economias de dimensões diferentes. Uma cooperação que se dá entre países iguais e países que procuram que as suas sociedades se desenvolvam e sejam mais justas e beneficiem a todos seus cidadãos e cidadãs. Assim, também, nós, nessa reunião da cúpula do Mercosul, tivemos uma terceira questão muito importante, que é fazer com que o Mercosul se transforme num instrumento efetivo para que nós enfrentemos a conjuntura econômica adversa que afeta todos os nossos países. Nós vamos transformar todas as nossas dificuldades em oportunidades para ampliar e fortalecer a solidariedade da nossa cúpula.
Assim, nós estabelecemos nessa reunião e nessa cúpula uma discussão franca sobre a necessidade de aumentar nossos fluxos comerciais, entre nós, prioritariamente. Daí, porque uma quarta questão é de suma importância, são as decisões sobre a união aduaneira que nós iremos perseguir, com o objetivo de completar esse compromisso e, ao mesmo tempo, garantir que haja suficiente espaço de manobra para as economias enfrentar a atual conjuntura econômica. A nossa prioridade também se dá na conquista dos novos mercados. Assim, uma quinta iniciativa deve ser destacada, que é uma agenda bastante ativa com parceiros externos, além da questão que falei na primeira, da União Europeia, que foram os contatos que nós fizemos com a Associação Europeia de Livre Comércio, a Coreia do Sul, o Japão, o Líbano e a Tunísia. Esse conjunto de iniciativas tinha como objetivo ampliar não só as relações entre nós, mas a nossa presença nos mercados europeus, do Oriente Médio e da Ásia, por exemplo. A sexta grande iniciativa que está com destaque superior a todas as demais é aqui mesmo na América Latina, é o fortalecimento do Mercosul com a entrada oficial da Bolívia entre os Estados-partes. A Bolívia e o Mercosul vêm tendo comércios, livre comércio, em razão do acordo que nós assinamos com eles em 96. Assim, na presidência brasileira, nossas equipes técnicas trabalharam para acelerar os trâmites em cada país para que a entrada da Bolívia se dê de forma bastante tranquila. A outra questão foi que nós também avançamos no diálogo com a Aliança do Pacífico. Enviamos para a Aliança a proposta de aprofundamento do diálogo entre os dois blocos. E queremos identificar uma agenda que abra oportunidades de negócio entre nós. A oitava iniciativa é que também avançamos na integração produtiva, com importante apoio do Dr. Rosinha, o alto representante geral do Mercosul. O Dr. Rosinha desenvolveu todo um trabalho no sentido de ampliar a nossa cooperação em áreas como é o caso do setor de brinquedos, que teve um aumento expressivo de participação das empresas do Mercosul no mercado regional. Assim como agora trabalhamos o setor de fármacos, de cosméticos, têxtil, eletrônico, software e calçados. Os resultados do nosso trabalho não foram só na área econômica, foram também em relação às nossas sociedades. Eu queria destacar a nova declaração sócio-laboral que acabamos de assinar, que tem objetivos claros de sustentação do emprego e do trabalho decente na região, fortalecimento da negociação sindical, e que condiciona a participação de empresas em projetos financiados pelo bloco à observância dos preceitos desse acordo. Além disso, eu queria destacar a reunião de autoridades sobre direitos dos afrodescendentes. Queria também destacar uma iniciativa importante, muito importante para o Brasil, que é a decisão adotada hoje de atribuir ao ex-presidente João Goulart o título de cidadão ilustre do Mercosul. Eu queria reiterar para todos vocês que o Brasil está convencido que o Mercosul não é apenas um acordo de cooperação. O Mercosul é parte essencial do projeto nacional do Brasil de desenvolvimento. Faz parte desse projeto
o compartilhamento com o Mercosul de todas as iniciativas no sentido do avanço comercial, de investimentos e também o compartilhamento de valores comuns, valores democráticos, de respeito à democracia, aos direitos humanos, à defesa de uma ordem institucional forte e também de uma ordem internacional mais justa. Foi com esse espírito que nós atuamos na presidência. E estou certa que, com o mesmo espírito, o presidente Cartes, que assume agora a presidência pro tempore, levará à frente essa nossa cooperação. Quero, finalmente, reiterar o que eu já expressei na minha fala anterior sobre a querida amiga e lutadora guerreira, presidente Cristina Fernandes de Kirchner, que hoje não participa pela última vez, mas é uma das últimas participações. Pelo menos aqui no Brasil, é a última participação. E nós ficamos extremamente gratos, extremamente agradecidos à presidente da nação argentina, Cristina Fernandes de Kirchner. Ela conduziu com inteligência, com coragem e determinação política, os destinos da Argentina, por quase 8 anos, ao mesmo tempo em que cada um de nós sabe como ela teve uma participação construtiva na nossa cooperação sul-americana, não só no Mercosul, mas na Unasul e também na CELAC. Em reconhecimento da sua força, da sua liderança, da sua solidariedade permanente, da sua generosidade, enfim, da sua trajetória pessoal e política, o governo brasileiro decidiu ter a honra de outorgar-lhe o grande colar da Ordem Nacional do Cruzeiro do Sul, a nossa maior ordem. Ergamos todos nós. Ergamos. Ergamos todos nós um brinde à nossa querida presidenta Cristina Fernandes de Kirchner. Essa foi a declaração da presidenta Dilma Rousseff, seguida de brinde antes do almoço oferecido por ela aos chefes de Estado que participam da 48ª reunião de cúpula do Mercosul, no Palácio do Itamaraty, em Brasília. Antes, foi realizada a sessão plenária do bloco, quando a presidenta Dilma Rousseff transferiu a presidência temporária do Mercosul ao presidente do Paraguai, Horácio Cartes. E a nossa cobertura sobre a cúpula do Mercosul fica por aqui. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.